abração e um abração ao Miguel. Obrigado, Lúcia. Não, Chicote. O Galerico tá triste por essa esse dia. Eu tô muito triste porque eu não sei quem é meu pai. Teu pai tá sentado aqui na tua frente, imbecil. Não, isso nem é minha mãe. Eu disse meu pai. Não esqueça. Não, hoje não. Ele só falou que tu é mãe dele. Não esqueça. Hoje não. Hoje é especial o Dia dos Pais. Hoje é Dia dos Pais. Eu quero aproveitar, Gil, te parabenizar. Quantos filhos, Gil? Dois. Dois filhos. Nenhum é o Gil dele. É esse cara aqui que fica indignado com o Galerito, mas é um cara que tem um coração tamanho do estado do Amazonas, é que todo o Amazonas conhece. Mas eu quero te reiterar um trabalho que o Gil faz em benefício das pessoas mais humildes, que não é de hoje que o Gil traz 200 esfirras todos os dias para esse programa, sem eu pedir. É um compromisso que ele tem com o programa Canal Livre, com a nossa amizade e com as pessoas que precisam. Obrigado, Gil. E parabéns, Dia dos Pais, Jardim. É a Vossa Excelência, meu amigo, de coração, que o diabo, ele não tem pai. O diabo não tem pai. Ele não tem pai. Quem disse que tu não é pai dele, não? O diabo. Sai daí, galerinha. Sai daqui, galerinha. Ele não tem pai, meu parceiro. Se eu fosse pai dele, ele não me chamava de viado de Rogério. Eu não sou pai dele. O diabo não tem pai, só isso. É. E me respeita, vagabundo. O Wallace está no telefone, Wallace. Ah, o Wallace está no telefone? Então deixa eu ligar logo aqui, colocar o Wallace no ar, enquanto daqui a pouco a gente chama as matérias quentes do programa Canal Livre. Wallace, boa tarde. Oi, boa tarde, Carlos. Boa tarde a todos os ouvintes do programa Canal Livre, todos os telespectadores. Eu queria te parabenizar como pai.